Perdidos na noite. Nosso amigão e companheiro de trabalho Marcinho Leal, Márcio Bola, mais conhecido como Márcio Bola, ele ainda está em estado grave de saúde e precisa urgente de doações de sangue. Pode ser qualquer tipo de sangue. As doações devem ser feitas no Hospital Santa Luzia, em nome de Márcio Silva Leal, entre 7 da manhã e meio-dia, tá legal? Informações você liga para o 3346-9788. 3346-9788 e ajudando o nosso amigo Márcio Leal, Marcinho Grande Bola, você também vai estar salvando muitas vidas, tá? O sangue que você está doando lá vai servir para muita gente que não tem a mesma sorte que o Marcinho, que tem uma gama de amigos. Ele tem amigo pra caramba, de verdade. Isso eu estou percebendo mesmo. O Marcinho, ele é muito querido por todos nós, mas impressionante como ele é querido, né, cara? E vale lembrar que cada vencedor, uma vez, você salva até 4 vidas. Muito. E não engorda, não emagrece, o sangue não afina, o sangue não engrossa, come um lanchão depois. Depois tem um lanche de gato, o lanche é tudo de bom. Né? Você vai tirar o sanguinho na boca. E depois de 24 horas, você tá com o sangue totalmente... Exato. Né? Campanha de solidariedade, olha, meu irmão do peito, o grande Marcinho Leal, olha, que em breve vai estar aqui com a gente mais uma vez. Com certeza fazendo uma peça. Olha, Marcinho é aquele cara que cuida das vinhetas, que cuida das chamadas, da 105, aquela plástica bacana. Você que não sabe, esse é o Marcinho Leal. Tá bom? A partir de segunda, porque é só dia útil, né? É, exatamente. 3346-9788. 7 ao meio-dia no Hospital Santa Luzia. Santa Luzia. Beleza? Vamos falar com o Roberto ao vivo. Oi, Roberto. 105! Conheço o Márcio há mais ou menos uns 13 anos. Estava começando a fazer o Perdidos na Noite e acabei conhecendo ele. Daí por diante, amizade até hoje, sabe? Uma amizade forte, sincera. Eu acho que eu conheço o Márcio há uns 15 anos. O meu tempo de 105, eu tenho 15 anos praticamente, 105, eu só lembro do Márcio. Tem uns 10 anos, mais ou menos. Profissional não sou eu. Quase todos, ou 90% do ramo, né? Os radialistas, todos sabem que ele é figuraça. Tu vai fazer 5 anos. Ah, o Márcio é... Ah, um doce de pessoa, super profissional, um cara alegre, uma pessoa alegre. O maior barato, eu gosto muito assim. Oh, o Márcio é um cara tudo de bom. Muito simpático, muito alegre, cara super gente boa, que nunca fala mal de ninguém, tá sempre na dele, se não pode ajudar também não atrapalha. Uma das coisas que eu mais admiro nele é isso, né? De estar sempre na dele, sem estar malhando ninguém, gosto muito dele. O cara que me ajudou muito no início aqui da minha carreira na 105 FM, algumas pessoas não acreditavam no meu trabalho, mas ele sempre me incentivando, me dando apoio, e ele me ajudando, vim aqui pra cá, não tinha nada pra fazer, correndo atrás, e ele me ensinando o que ele sabia, me dando dicas, me ajudando, pagando lanche, me deixando em casa. Ele morava no Guará, eu moro em Taguatinga. Ele saía do percurso dele e me deixava em casa porque não tinha vale transporte pra pagar. E fazia isso de graça, assim, sem interesse nenhum. E aí a gente acabou se tornando amigo mesmo, quase irmão, cara. Eu acho que ele é um dos melhores profissionais, um dos melhores produtores naquela mesa. Não tem pra ninguém. E como pessoa, o Márcio é tudo. Ele é o nosso amigo, o nosso irmão, o nosso companheiro de trabalho. Ele é uma pessoa muito, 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 muito querida e amada. Sempre zelou por mim aqui no meu trabalho. Sempre dando conselhos bons, sempre ajudando no que pode. Sempre que eu precisei dele, nunca o Márcio disse não pra mim, nunca. Ele é um cara sensacional mesmo. Ele nunca faz uma coisa uma vez só, ele faz uma, duas, tá bom. Ele vai rever de novo o trabalho dele. Você não precisa se preocupar, foi o Márcio que fez, então tá bem feito. Só eu que tenho esses anos todos de profissão, muitas vezes você vai gravar um negócio e fala, Ed, volta, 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 tem que fazer de novo. Ele sabe o que tá fazendo, ele é muito profissional mesmo. Profissional nota mil. Como pessoa, é meu amigão. Ele é um cara que sempre tá rindo, sempre tá feliz, ele adora humor, sempre faz a gente rir. É um cara feliz, um cara amigo, um cara de bem com a vida. É o cara. No começo da semana, ele tava andando por esses corredores, brincando com a gente, falando do Orkut. Apaguei meu Orkut. Isso é coisa de adolescente. Apaguei. Pô, ele é o cara que me ensinou tudo que eu sei. Ele é um cara show de bola. Um dos melhores profissionais do Brasil. Sei disso porque um dos caras mais requisitados em São Paulo, o Vaguinho, admira ele pra caramba. Só tem coisa boa pra falar do Márcio, cara. É, eu me lembro muito de um fato que ocorreu há uns 4 anos atrás, que ele saiu aqui da emissora. Aí ele tava lá no Guará, fui
tomar uma cerveja à próxima casa dele lá, encontrei com ele lá e até comentei. Mas assim, o cara quando ele é profissional no rádio, né, nessa nossa área, ele dá conta de superar muitas vezes, parte até para uma melhor. É tanto que depois o Anderson acabou chamando ele de volta, vem trabalhar com a gente, que, o profissional que ele é, e também companheiro. Hoje é muito importante essa questão do companheirismo. Meu amigo demais. Entrando no elevador, andando por esses corredores, aqui da minha mesa a gente ouve as risadas do Márcio, né? Quando entra alguém no estúdio brincando, conversando, as gargalhadas deles lá. E de repente, ah, o Marcinho tá no hospital, mas o que foi? Ah, não sei direito o que que é. E aí a notícia. Pô, espinha. Ah, infeccionou. Imediatamente eu fui lá onde ele tava, no primeiro hospital, no HGO. Tava bem, né? Tava bacana, brincando, doido pra ir embora. Até que foi a visita rápida, porque eu vi que ele tava bem. Se eu soubesse que não era tão simples assim, pô, eu teria ficado lá o dia e a tarde inteira. Foi um choque, né? Um choque, assim, eu não me conformei. Achei tão absurdo. Falei, não pode, gente. Porque a gente espera de alguém que vá adoecer, mas não foi o caso do Márcio. Ele não passou por nenhuma doença. Eu não me lembro do Márcio ter faltado um dia de serviço por uma doença, qualquer que fosse. Foi um susto muito grande. Um dia antes ele me chamou, bora ver uns vídeos, a gente foi acostumado lá pra dentro do estúdio, ver algumas coisas lá até relacionadas mesmo ao trabalho. E no outro dia, quando a menina falou, eu falei, não acredito, ontem estava tudo bem, agora a gente fica surpreso e vê como é a vida, né? E ele, não dá nem pra acreditar, eu até agora não cheguei a vê-lo, nem acredito até agora. Foi um choque, um baque, porque nós fomos as primeiras pessoas, assim, acho que da rádio, a saberem, eu, a Madá, o Fred. Foi violento, uma sensação de perda, de incerteza, de tudo que você possa imaginar. E eu fiquei chocado, triste, abalado, impotente de não poder fazer nada. Sabe, é coisa de família, como se fosse um ente meu. Eu vejo ele muito aquele jeitão sorridente dele, sempre pra cima, não consigo nem ver ele doente. Lá no estúdio tem um aparelho lá que a gente mudava a voz. Cara, diversas vezes a gente passava trote e ele engrossava a voz e fazia a voz do capeta. Aí daqui a pouco ele falava grossão assim, conversava com a pessoa. Tem uma vez que a gente ligou pra uma amiga nossa, ela ficou assustada, que ela é crente. Ele começou a falar com a voz grossa e falando que era o capeta. Bicho, mas a menina caiu assim numa boa mesmo, tava acreditando que era coisa do demo mesmo. Ô cara, eu vou dizer uma coisa pra você. Eu acredito em milagres de Deus, e os milagres de Deus estão acontecendo. E eu quero que você seja muito forte nisso, porque a gente está sentindo isso, a gente está passando por isso junto com você. E você vai sair dessa, e você tem muita gente que te ama e muita gente que quer continuar caminhando para o resto da vida com você. Sabe por quê? A gente te ama. E te ama de verdade. Oi, Márcio. Pô, cara, vem pra cá. Eu tenho uma coisa pra te contar que você não vai acreditar. O ano passado era você que tava nessa. Esse ano, eu e a Alan fizemos aquela aposta de perder peso. Apostamos R$250 pra perder os 6 quilos. Com cheque e tudo. Cada um tá com seu cheque, tá? O ano passado esse acordo era com você. E nós não fizemos. Esse ano eu tô fazendo com a Alan. Tô com muita saudade, meu amigo. Fica bom logo. Acredite principalmente na sua capacidade de ficar bom. Depende muito de você. Um beijo no seu coração. Meu brother, tô te aguardando pra gente ver uns vídeos. Eu sei que o Francisco ainda não parou de mandar pra você, não. Tá bom? Volta rápido aí, tô te aguardando. Um abraço. Eu falei pra você tomar cuidado com o seu emocional. Eu te avisei, sua cabeça dura. Te avisei pra você não deixar a sua cabeça atrapalhar no tratamento. É importante você já tá se recuperando, tá ficando bem, tá ficando forte. Cara, tô sentindo muito sua falta. Você é meu irmão mais velho, você sabe disso, cuidou muito de mim. Infelizmente, a única coisa que eu posso fazer é pedir pra todo mundo que eu conheço rezar muito pela sua recuperação. Volta logo, porque tu tá fazendo falta pra caramba aqui. O Márcio. Aliás, o Márcio gatinho, né? Que não é mais Márcio Bola. A gente tá aqui na maior torcida por você esse tempo todo. Você sabe que eu já passei por uma barra super difícil. Quando eu soube do seu diagnóstico, eu imaginei tudo que eu já tinha visto, vi você passando. Fiquei desesperada, mas a fé em Deus é tudo. Você é um vencedor. E não tenho dúvida disso, que você vai sair dessa bom, vai voltar a trabalhar aqui com a gente. Você tá fazendo uma falta danada. Tô morrendo de saudade das suas gargalhadas. Um beijo no seu coração. Fique bem, melhore logo pra você estar aqui com a gente. Você tem que vir gravar o Holiday no final do ano. Tá demorando. E também tem um detalhe, cara. Você ainda não casou com a Juliana. E a Ju é um anjo que pintou na sua vida que você não pode perder nunca. Um beijão pra você. Tamo aqui te esperando. Marcinho Turbo,
Beleza? Bom, queria dizer, como eu sempre digo pra você, né? Que o ser humano é dotado de sementes de sucesso. Você sabe que a gente é programado pra vencer, e a gente vai vencer. E na vida, só existem momentos, e momentos bons. Todos os momentos que a gente teve com você aqui na rádio, estão presentes com a gente, mas a gente ainda sente falta deles. Volta logo, que seu lugar tá aqui, ó. Valeu, brother. Valeu, grande Turbo. Um abraço e sucesso. Saúde, eu quero estar aí contigo em breve pra te dar um abraço e um beijo. A gente te ama e os milagres acontecem, já estão acontecendo. Fique bem, fique com Deus.